Olá pessoal, estamos aí começando a nossa segunda aula, Administração Financeira e Orçamentária. Hoje estamos falando sobre o orçamento público, onde serão citadas os tipos, dimensões ou aspectos, né, de natureza jurídica e orçamentária e princípios orçamentários. E nessa aula, né, vai citado aí tanto os princípios, os aspectos de natureza jurídica, né? Também falaremos sobre o plano plurianual, a lei de diretrizes orçamentárias e a lei orçamentária anual. O plano plurianual, né, ele é gerado a cada 4 anos, né, que vai falar sobre as programações estratégicas aí do governo, a qual aí vai direcionar aí as futuras leis orçamentárias anuais que serão executadas aí durante o exercício financeiro aí de cada ano após o primeiro ano de mandato aí do governo aí no caso. Temos as diretrizes orçamentárias, as quais falarão sobre limitações, determinará algumas metas, né, para o governo e também orientará aí a lei orçamentária anual sobre como deve ser feita tal execução e, se for o caso, algumas limitações aí das despesas. Já a lei orçamentária anual, né, será citada, falará sobre a execução propriamente dita, né, quais são os programas que estão previstos para aquele ano e os valores aí planejados, né, autorizados, fixados das despesas e as receitas aí que estão previstas aí para o orçamento. Temos aí um documento aí bem responsável aí pela execução dos orçamentos, né, que veio orientando aí para nós, né, que é a Lei de Responsabilidade Fiscal, que trata sobre o equilíbrio, né, do orçamento, né, vem falar sobre o equilíbrio do orçamento, também critérios para limitar as despesas, transparência, as metas de risco fiscais, as despesas de caráter continuado, projeção de receita e RREO, né, e RGF. O primeiro fala sobre que é o relatório resumido de execução orçamentária, né, que vai falar sobre como foi a execução do orçamento naqueles 2 meses, e já o segundo, né, há quatro meses, demonstrará ali as projeções aí sobre cumprimento de limites, né, da execução orçamentária com o pessoal, que é o relatório de gestão fiscal. Hoje será liberado para vocês a oportunidade de mandar para nós aí alguns comentários, dúvidas, e vocês podem enviar e-mail aí para fundap.vc@fundap.sp.gov.br. E aí estarei respondendo aí no finalzinho aí sobre seus comentários e dúvidas também. Seguindo, temos também aqui referente à execução orçamentária, né, a lei de responsabilidade fiscal. Tenho essa questão de equilíbrio, né? Temos aí dizer que as despesas, né, tem que estar compatíveis aí com as receitas, né? Então, se não houver uma projeção de receita, redução da receita no ano, deve haver algumas contenções, né, das despesas. Quanto por isso que é citado alguns critérios para limitar as tais despesas, né? Então, na lei de responsabilidade fiscal falará sobre tais critérios. Também é feito sobre as transparências, né? Quais são as formas que o Estado tem que ser publicado, né, nos seus sites, o seu orçamento anual e diariamente aí como está sendo sua execução. Quanto às suas metas de risco fiscais, citados aí em relatórios, né, em anexos da Lei de Diretrizes Orçamentárias, né, que é a LDO, falará sobre tais metas, né, e ela está prevista ali na LRF, né, Lei de Responsabilidade Fiscal. Já as suas projeções de receitas, né, é feita também aí para cálculos aí, como deve ser feito os cálculos e também algumas orientações aí para limitações. Temos alguns tipos de orçamento
aplicado aí na história, aí no nosso andamento de governos anteriores, né, que seria um orçamento que a gente chamava de clássico ou tradicional. Esse orçamento anterior, ele tratava muito ali do controle do que era a despesa, do que era a receita a ser aplicada. Então, ele estava mais preocupado ali na natureza da despesa, o quanto era aquele valor, em especificar a despesa no orçamento, em vez ali de procurar definir algumas metas, algumas orientações para a sociedade referente ao desempenho dele. Então, a gente tinha algum problema. Em seguida, né, foi implantado aí o orçamento por desempenho, né, ou de realizações. Esse não é exatamente ainda um programa, né, mas esse orçamento por desempenho, ele vem orientando aí o Estado a buscar ali os desempenhos, seus objetivos finais, as metas finais. Já o orçamento programa, né, que hoje é o que está hoje no Estado, ele orienta ali não somente pelo cumprimento dos objetivos, mas vai lá no projeto a ser aplicado, vai definir detalhadamente como ele deve fazer, o que ele deve fazer, né, montando os projetos, as atividades do governo e também detalhando os gastos necessários para poder ser realizado o orçamento ali, a atividade fim que ele quer, né, cumprir seus objetivos. Foi criado também recentemente, aí a gente tem algumas iniciativas do governo para criar o orçamento participativo, o qual a sociedade estará mais participativa referente à execução, ao planejamento, né, podendo ali citar alguns interesses ali locais ali da região onde ela mora. Então a gente fala que orçamento participativo, ele é muito ali regionalizado, né, para citar os problemas daquela região. Então a gente cita que esse aí é um incentivo inicial aí para que a população possa vir se integrar aí nos programas de governo, né? Já o orçamento de base zero, né, que ele é basicamente um programa, só porque cada programa, a cada ano, tem que ser revisado e tem que ser reavaliado para poder prosseguir nos seus exercícios. A gente aplica meio que o programa e algumas atividades a gente vai ali na base zero também para poder fazer ali todo ano a revisão do orçamento. Quanto às dimensões ou aspectos do orçamento, a gente tem aí o orçamento que ele pode afetar tanto a economia, a gente tem a situação dele ser econômico, né? Pode ser financeiro, é financeiro também, né? Tem as questões políticas e jurídicas, né? Quanto à questão econômica, posso dizer que é o orçamento que vai ali fazer a distribuição necessária para que possa atingir os objetivos econômicos, sociais do Estado, né, do governo. É nele que vai fazer o equilíbrio referente aos desvios aí de distribuição de renda. É nele que vai fazer incentivar alguns setores econômicos e também é ele que vai atingir ali as metas econômicas fiscais do Estado. Temos aí as questões financeiras, né, que você tem limitações de recursos, né, para poder fazer isso. Então a gente tem que ter algumas regras ali para limitar o Estado nos seus gastos. Então é nele que você vai ter uma previsão de receita e também ali uma fixação das despesas para que o Estado possa ter alguma rédeas, né, algum controle sobre a sua atividade. Já em questões de políticas, né, sabemos que o orçamento, ele é político, né, vai definir ali os interesses ali de cada região, de cada estado, de cada município. É nisso é bem trabalhado, até aquela questão lá do orçamento participativo, ali é muito ali questões políticas, né, para que a população possa se sentir mais confortável ali com quem está representando eles, né. Então, o representante sempre está ali divulgando as suas atividades, fazendo a propaganda para poder promover aí o governo que está em exercício. E também as questões jurídicas, né? No orçamento é que você vai definir regras, né? É definido regras ali, e é nele que você fixa despesas e limita ali o poder do Estado, não deixando ele atuar, fazer alguma coisa, iniciar algum programa que não esteja previsto ali na lei orçamentária anual. Temos aí a questão da natureza do orçamento. A natureza do orçamento, ela é uma lei formal, ela não é material, né, porque ela não cria direito para ninguém. A lei formal, ela vai estruturar, simplesmente ditar algumas regras de execução orçamentárias para que o Estado possa segui-la, né?
Também temos a lei ordinária, ela é uma lei ordinária, que é a característica da lei orçamentária. Temos uns procedimentos, né, específicos aí que são citados para a formulação dessa lei ordinária, que ela não segue um procedimento comum. Então, tem câmaras de avaliação do orçamento, né, específico para cada, na Assembleia, né, não é o procedimento comum de lei ordinária comum citada. Também a gente tem a questão que o orçamento ele tem um caráter autorizativo, né? Ele não é impositivo e também ele deve autorizar ali as despesas que o Estado solicitou ali para avaliação da Assembleia, no caso. Já a seguida, a gente tem aqui algumas funções do orçamento. Aquelas questões de econômicas previstas ali para econômica do orçamento. Que é citada como alocativa, distributiva e estabilizadora. A função alocativa, né, foi citada anterior, ela tem ali o objetivo de atingir certos locais, né, onde a economia está insuficiente, então incentivar algumas empresas, né, para poder melhorar algumas atividades econômicas ali que estão em deficiência aí no estado. Já a distributiva, funciona como distribuição de renda, equilíbrio socioeconômico, então ela vai tentar ali diminuir esses desvios referente à mal distribuição de renda no estado. Também a questão não só sociais, né, também temos as questões regionais, né, tem regiões que têm menores rendas por pessoa, né, renda per capita, então ele vai fazer essa distribuição, se preocupa em efetuar tal distribuição. Em questões de estabilidade, né, estabilidade da economia, é nele que a gente promove ali a questão de equilíbrio, né, da balança referente às despesas do Estado. É nele que a gente também vai fazer ali os incentivos do governo, né, o governo vai mandar incentivos aí para certo setor da economia para que a gente possa manter um equilíbrio aí de produção do PIB aí do Estado também e também inflacionários também. Temos aí a citar que no orçamento existem alguns princípios, né? E aí a gente tem o princípio da unidade ou totalidade. O princípio da unidade ou totalidade, ele fala sobre que o orçamento ele é único, ele está ali previsto para, dentro de um ente, deve ser feito um único orçamento para aquele, todos ali, todo setor, né? Toda a esfera que pertence àquele ente. Então a gente tem tanto a indireta, a administração indireta, quanto a administração direta. Dentro da direta, a gente tem o poder executivo, poder legislativo e poder judiciário. O orçamento deles deve ser um só, não pode ter parcela para ser parcelados. Outro princípio, a gente tem a universalidade, que foi citado, né, na apresentação. Universalidade, ele diz que deve conter todas as receitas, todas as despesas no orçamento, não pode ter exceção. Então, você vai prever todas as suas receitas e aí você também vai ter que fixar todas as suas despesas, sem exceção. Também tem o da anualidade, né, que a previsão do orçamento ali, a autorização desse orçamento vai ser previsto para um ano, né, que é o próprio ano normal, exercício de janeiro até dezembro. Também a gente tem a questão da exclusividade, né? O orçamento ele é exclusivo, você não pode citar outras normas, a não ser tratar de previsão de receita e fixação de despesa. Não é lá que a gente vai falar sobre tributação, não é lá que a gente vai falar sobre uma norma qualquer que venha como um gancho aí ao orçamento, porque é uma lei de tratamento especial e aí alguns governos ou alguns políticos possam querer enganchar algumas emendas que não se trata de orçamento propriamente dito. É exclusividade. A questão de orçamento bruto fala sobre não poder haver deduções ali do orçamento, né? Ele tem que conter o valor bruto ali das receitas sem qualquer tipo de dedução. Também temos a legalidade, que é um princípio que fala sobre o orçamento tem que ser por lei e não pode estar. Não pode ter outras normas que autorizam o orçamento a não ser propriamente dito a lei. Temos outros princípios, né, que falam sobre a publicidade. Publicidade é que o orçamento ele tem que ser publicado, tem que ser divulgado, né? Então, tem essas questões
de levar ao conhecimento de todos. Temos a transparência, já a transparência vai falar que o orçamento ele tem que ser esclarecido, a população tem que estar ali, ter conhecimento sobre mais detalhes, né, sobre o orçamento. A não vinculação das receitas de impostos, né? A gente tem aí os impostos não podem estar vinculados, a não ser as exceções que está prevista aí na lei, na Constituição Federal, né, que é de 88, ela já prevê ali algumas vinculações dos impostos previstos, né, que é para educação, para saúde e outros, né? Também temos aí a exclusividade, né, o princípio de exclusividade, a clareza e equilíbrio, né? Exclusividade, ele segue ali a questão de exclusivo, né? O orçamento tem que estar somente para a receita e para a despesa, né? Também, né? Prever a despesa. Já a clareza e equilíbrio já é um tratamento novo. A gente tenta melhorar ali, né? Como é que vai ser disposto as normas, os quadros aí de programas do Estado, onde tem que ser claro, não pode ser muito complexo, né? A sociedade tem que entender esse orçamento, tem que ser esclarecido o orçamento da sociedade. E a questão do equilíbrio fala sobre a lei de responsabilidade fiscal, né? Ela vem e fala sobre equilíbrio, que trata-se que as receitas, as despesas, né, tem que ser igual às receitas, não podendo ser maior. Temos aí formado um equilíbrio aí durante a execução do orçamento. Temos aí uma das primeiras normas que a gente tem, que é o plano plurianual, né? Ele estabelecerá de forma regionalizada as diretrizes, né, objetivos e metas da administração pública federal para as despesas de capital e outras delas recorrentes e para as relativas aos programas de duração continuada, né? Então, a questão de ser regionalizada, né, o orçamento ele vai prever ali os objetivos estratégicos dentro de cada região. Temos a questão das diretrizes, né, que qual vai ser o caminho a ser adotado, né, durante esse período de 4 anos, né, que o Estado vai efetuar para realizar seus objetivos, né, enfim, seriam os objetivos e metas indicados ali a ser alcançada, né. Qual o programa, exemplo, a gente tem no governo federal o tal do PAC, né, que já é são grandes objetivos e metas aplicadas já há mais de 4 anos já. No governo estadual, a gente tem algumas obras de infraestrutura, né, também para o metrô, para a CPTM, são incluídas ali também em seus objetivos. É isso, né? A gente tem questões de despesas capitais, né, que são amortizações de empréstimos que o Estado pretende efetuar ali, pagamento de suas dívidas e também investimentos também que é efetuado pelas suas despesas capitais em si. Em seguida, a gente tem a Lei de Diretrizes Orçamentárias. A Lei de Diretrizes Orçamentárias é ela que vai citar ali quais são os equilíbrios, né, que a forma deve ser efetuada, né, pelo orçamento, né, ela determina que tem que ser feito um equilíbrio no orçamento, ou seja, a despesa tem que ser maior ou menor ou igual às receitas, né, não pode ser maior que as receitas. Temos os critérios de limitações, alguns critérios de limitações para ser efetuado caso o Estado esteja ali com risco de ultrapassar esses limites. Temos umas questões de limites para execução de algumas despesas fixadas como despesas de pessoal, endividamentos em si, né? Também temos algumas regras de avaliação de resultados, que deve ser efetuado também que está previsto na Lei de Responsabilidade Fiscal. Também temos aí as condições para a transparência, né? O que o Estado deve fazer para que possa atingir uma transparência adequada. A margem de expansão para esse DOCC, né, que é despesa orçamentária de caráter continuada, né, ou seja, o Estado, para algumas despesas do Estado, ele vai ter caráter continuidade, como despesa com pessoal, despesa com seguridade social. Então, se o Estado pretende ali aumentar essas despesas, ele deve seguir algumas regras, ele deve manter ali alguns limites previstos. Também temos aí as projeções da receita. Essas projeções de receitas, é feito esse cálculo, né? Umas regras de cálculo para efetuar a projeção da receita, né? E a gente tem também que
a lei de diretrizes que cumpre, né, a determinação da LF, né, na diretriz orçamentária, vai cumprir aí a nossa lei de responsabilidade fiscal. Todos esses itens, né, que é o equilíbrio, os critérios de limitações, a avaliação de resultados, condições para transferências, a margem de expansão, a projeção de receita, são normas aí previstas na LRF, que aí a lei de diretriz orçamento vai fazer essa verificação, essa exigência para a nossa lei orçamentária anual. Em seguida, a gente tem aí alguns anexos previstos para a LDO, né, que é a Lei de Diretriz Orçamentária, a qual fala sobre prioridades e metas, né, da execução orçamentária. Temos também algumas despesas ressalvadas, né, que devem se ter algumas garantias, né, que são aquelas de caráter continuadas, né, principalmente. E também temos as informações complementares, né, é nela que vai citar outras regras ali previstas para aquele momento ali, dependendo da situação da política governamental, ela vai ditar algumas regras a mais ali para o orçamento anual. E aí a gente tem a lei orçamentária anual, que é uma outra ferramenta que faz ali, só porque essa agora é a que vai colocar, né, toda essa projeção, né, todos esses programas de caráter de médio prazo, vamos dizer assim, né, e todas aquelas limitações que estavam nas diretrizes orçamentárias, vai estar ali prevendo as receitas e fixando as despesas, cumprindo isso, né, a qual ela vai prever as despesas e receitas fiscal, né, que é os gastos do governo, né. Também temos aí de investimentos das empresas e também da Seguridade Social. Por isso que a gente chama que o orçamento, ele é orçamento fiscal, de investimento e da Seguridade Social, que são espécies de orçamento. Temos aí uma integração entre os instrumentos de planejamento e orçamento, a qual o PPA, ela é feita a cada... É feita aí para 4 anos, né? E aí a gente tem 3 LDOs previstas aí para o PPA. Então, o PPA que está em exercício, que está valendo hoje aqui no Estado, vai ser usado em 2012 para 2015. E aí a gente tem as leis de diretrizes orçamentárias valendo de 2012 para 2015, a qual cada lei de diretrizes orçamentárias vai orientar ali a nossa lei orçamentária anual, né, de cada ano aí em exercício. Aqui um colega nosso, a Thaís Zulato Lanci, né, assistente técnico 4, ela veio fazer uma pergunta para nós, pediu para, já que a gente está falando de orçamento público, né, pediu para diferenciar o orçamento e finanças, né, qual o objetivo de orçamento e finanças. O orçamento, assim, é aquilo, né, a programação, você faz uma programação de tudo aquilo que você vai executar, né? Você vai executar durante o ano. Você também tem ali o objetivo de fazer limitar o Estado, né? Você tem, é uma lei, né? Questões jurídicas, ela limita o Estado a cumprir com aquilo que foi autorizado a ele. Então, o orçamento ele é usado ali para definir quais são os programas do governo em si. Com certeza, os dois andam juntos, né? O orçamento e finanças. Mas as finanças são questões de manter a integridade ali da política econômica do Estado, né? Você tem algumas questões políticas do Estado que devem ser avaliadas, né? O equilíbrio da balança, a distribuição de renda, também a questão de melhoria, né, da economia do Estado, e também incentivar alguns setores econômicos referente a isso. Isso seria tratamento financeiro, né, para falar sobre o assunto. Agora, pessoal, falei também sobre alguns temas, né, efetuados aqui, que fala sobre o orçamento, e aí a gente vai tratar sobre algumas questões, né? Então, a gente encerra aqui a parte teórica, né? Vou levantar algumas questões que foi promovida pela VUNESP, né, em provas anteriores, e aí eu vou respondê-los para vocês e explicar aí essas respostas. Temos aí um exercício 1, né, que foi da VUNESP, 2013, para administrador.
Aí nele fala, né, que na elaboração do orçamento público são seguidos princípios que são divididos entre fundamentais e operacionais. Um dos princípios fundamentais é o da universalidade, né? E segundo esse princípio, o orçamento, aí ele cita aí como respostas, né, a gente tem a letra A, que deve ser uno, ou seja, cada ente federativo deve ter apenas um orçamento. Isso aí é da unidade, né? Ele tem que ser único. Deve conter todas as receitas e todas as despesas referentes aos poderes da União, né? Que ele citou nessa prova aí. Foi citada a prova, foi referente à União, mas poderia ser citada também do Estado de São Paulo. Sim, né? Essa resposta fala sobre a universalidade, né? Que tem que conter todas as receitas, todas as despesas. Lá, a gente citar os outros itens, a gente tem a C, que fala que só adquire validade depois de publicado e que todos tenham conhecimento do seu conteúdo. Isso aí é a explicação do que seria a publicidade, né? A gente tem o princípio da publicidade. Em seguida, aí temos aí a letra D e a letra E, que vem falar sobre outros itens, né? Que deve ser apresentado em linguagem para conhecimento, que todos entendam, né? E que dispõem, né? Isso aí é a tal da que a gente princípio da clareza, né, que o orçamento tem que ser claro, né? Também na E fala sobre que deve ser elaborado por um período determinado de tempo, geralmente o ano, que é o ano civil, e a gente tem aí o princípio da anualidade. Temos aí um outro exercício, que é o exercício 2, fala sobre a lei de diretriz orçamentária. E fala que, de acordo com a lei de diretriz orçamentária, né, o orçamento deverá conter a discriminação, né, da receita e da despesa, de forma a evidenciar, além do programa de trabalho do governo, obedecidos os princípios de unidade, universalidade e anualidade. Aí fala também, aí cita alguns itens, né, os ajustes fiscais, né, aí vem prevendo ali, né, o orçamento de seguridade social e o orçamento de investimento em empresas que a União detém a maioria de capital. Isso aí é um texto previsto que está lá, literal, né, lá na lei de responsabilidade fiscal, definindo o que seria a lei de diretriz orçamentária. E aí você vai entender que alguns desses itens parecem, né, estar cumprindo correto, mas para você seguir, né, o que a lei fala que a política fiscal, né, na letra D, fala que a política fiscal e crediça do governo e a política econômica financeira do governo, que a gente teria a letra E como resposta correta, que é o que está de acordo com a LRF, né, que cita que o orçamento deverá conter discriminação da receita e da despesa de forma a evidenciar, além do programa de trabalho do governo, obedecido os princípios da unidade, universalidade e anualidade. E aí, seguindo o texto, ele deverá também a política econômica financeira do governo. Resposta aí. Temos aqui um outro exercício, exercício 3, né? Ele foi feito pela UFAB, o FABC, né? Também administrador, para a VUNESP em 2013, e fala que a programação das ações a ser executadas, né, visando atingir as diretrizes, objetivos e metas estabelecidos no plano orçamentário plurianual, ou seja, instrumento operacionalização de curto prazo, né? Vamos lá, e tem citados aí que esse tal de programas de metas orçamentárias, PMO, não é. Temos aí o plano plurianual, né? Não é também, porque é ele que faz aquelas programações para os 4 anos, né, estratégicos. Temos aí as leis de diretrizes orçamentárias, ela não vai efetuar, ela não tem o objetivo de cumprir, né, de atingir essas metas, ela vai determinar alguns limites, algumas orientações para que essas metas sejam atingidas. E temos aí a resposta correta, que é a letra D, que é a lei de orçamento anual, porque é ela que vai, tem aí como objetivo de atingir as metas previstas no PPA. Por fim, os anexos de riscos fiscais ali, a RF, A RF, né, são alguns instrumentos aí previstos lá na LRF como anexo para LDO, né? Não é ele que vai cumprir aí esses objetivos.
Temos a questão 4, que fala sobre, que é da própria UFABC, né? Também do administrador, VUNESP 2013, que fala sobre a Lei de Diretrizes Fiscais, a Lei de Responsabilidade Fiscal, que é a LRF, em seu artigo 48, discrimina vários instrumentos que devem ser utilizados para a demonstração da transparência na gestão fiscal e que devem ser divulgados amplamente, né, no caso. Um desses instrumentos, em forma de relatório, que deve ser emitido ao final de cada quadrimestre, né, que é uma importante condição ali para que você possa acertar a questão, né, e será realizado pelos titulares do poderes e órgãos que tem o nome D. Aí ele pede para você citar qual é esse instrumento ali que vai ser gerado aí, né, essas informações. Primeiro, eu posso citar aqui, a gente tem relatórios anuais, periódicos, né, efetuados pela administração, que é o RREO, né, que é o Relatório Resumido de Execução Orçamentária, e temos o tal do RGF, que é o Relatório de Gestão Fiscal. No relatório resumido de execução orçamentária, você vai informar para o Poder Legislativo e para a sociedade como foi a sua execução durante o ano, né? E esse relatório ele é emitido durante o ano, durante aquele período de tempo, que é 2 meses, né? Que é a cada 2 meses. E aí esse relatório ele é gerado a cada, como ele tem o tempo ali realizado, a cada 2 meses ele está sendo efetuado. Ele vai tratar ali qual foi a execução, como foi a execução do orçamento, né, referente à receita e às despesas. Já o relatório de gestão fiscal, ele vai tratar sobre o cumprimento das metas e dos limites previstos na Lei de Responsabilidade Fiscal e também na Lei de Diretrizes Fiscal, Lei de Diretrizes Orçamentárias. E aí a gente tem ali, né, que no exercício ele falou lá que é o demonstrativo da execução das despesas, né? Não é esse demonstrativo da execução das despesas, é o próprio balanço orçamentário. A gente tem o relatório de gestão fiscal, essa é a resposta correta, né, que ele é efetuado a cada 4 meses, e aí e cada gestor, né, cada responsável, cada poder fará ali o seu relatório. Também temos o demonstrativo de despesa com o pessoal. Isso aí é um que mantém, é um quadro ali que vai junto ao relatório de gestão fiscal. Temos o relatório do Tribunal de Contas, que é a avaliação dele final, ele faz uma avaliação referente ao cumprimento das metas. E também temos os relatórios das despesas consolidadas líquidas. Então, esse é um relatório que também compõe ali o nosso RGF. Temos aí uma outra questão, né, que foi em 2013, para o cargo de analista de planejamento, orçamento e finanças públicas, a POF, de São Paulo, e ela cita, né, que os projetos de lei relativos ao plano plurianual, às diretrizes orçamentárias, ao orçamento anual e os critérios adicionais, os créditos adicionais, serão apreciados pelas duas casas do Congresso Nacional, na forma de regimento comum. Neste caso, né, as emendas ao projeto de lei de diretrizes orçamentárias não poderão ser aprovadas. Primeiro, antes de ir para a resposta, eu vou falar sobre a questão das emendas, né? Da mesma forma que o governo, ele é o responsável, né, pelo poder executivo, é ele que deve efetuar o orçamento anual, mas o orçamento ele tem que ter aquela participação da sociedade, do povo. E essa participação ela se dá mais ali com a presença dos seus representantes diretos, né, que seriam os deputados. E aí eles vão ali avaliar o orçamento e vai aprová-lo. Só porque eles devem atender algumas necessidades que eles acompanham ali, referente ao eleitorado, né? Então, essas necessidades, ele tem uma certa, normalmente é dado a ele, a cada deputado ou grupo de deputados, umas certas cotas, né, referente ao orçamento, e eles podem incluir ali algumas emendas ali ao orçamento. Já tem uma cota prevista para que eles possam incluir essas emendas, né? Só da mesma, os limites que é dado ao Poder Executivo, ao chefe do Poder Executivo, tem que ser dado também a tais deputados, né, a tais pessoas. A qual, se o governo, no caso ali o Poder Executivo, tem que cumprir as normas previstas na Constituição, as normas previstas na LRF, as diretrizes e orientações dadas pela LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias,
e também seguir a nossa programação prevista para o PPA, então as inclusões de emendas de tais deputados tem que estar ali juntos, né? Tem que estar prevendo. E aí ele fala, né, que você tem que seguir essas orientações e quando incompatíveis, aí fala assim, quando incompatíveis com o plano plurianual, né? Só voltando aqui um pouco, ele cita, né, que não poderão ser aprovadas, né? Então, se a gente tem que citar a questão de não, tem que marcar ali, é bom marcar sempre, né, essa palavra negativa, né, que você pode citar uma resposta incorreta sem querer. No caso aqui, a gente tem que encontrar alguma que ele não possa orientar. Seguindo em frente de novo. Aí fala sobre quando incompatíveis com o plano plurianual, caso não sejam homologadas pelo Poder Executivo, não é necessário, né, obter a homologação do Poder Executivo, caso não estejam de acordo com o plano orçamentário anual, também não seria plano plurianual, ali, o que for, né, mas a lei que ele está promovendo a emenda ali é a própria lei orçamentária anual. E aí, nessas três alternativas, a gente encontra já que a única incompatibilidade que não pode haver é o PPA, né? Ele não pode estar incompatível com o PPA, né? Com as diretrizes aí, gerais anuais aí, que foi provocada pelo plano plurianual. Nos outros itens, fala sobre quando é em discordância com a LDO, né? A Lei de Diretrizes Orçamentária, e também caso tenha sido submetidos após o prazo estabelecido pelo Congresso Nacional a cada a Casa Maior dos Senadores, né? Então, não existe esse prazo aí, é para o Poder Executivo e não para a inclusão de emendas, né? Temos nessa questão, ele citou aí a questão do quando em discordância com a LDO, né? Mas aí eles podem promover algumas alterações previstas para a LDO em si. A lei aí é incompatíveis com o plano plurianual, é a questão, a alternativa correta, a já no próximo exercício, também foi para o mesmo cargo, foi feito em 2013, fala sobre o projeto de lei orçamentária anual, a LOA, né, que será elaborado de forma compatível com. No caso, a LOA, ela fala que os objetivos das políticas orçamentárias, né, também temos a lei de responsabilidade fiscal, o plano plurianual e a lei das diretrizes orçamentárias e também o plano plurianual somente, né? Esse, né, no caso, a lei de responsabilidade fiscal, o plano plurianual e a lei das diretrizes orçamentárias são os três itens aí compostos aí pelos instrumentos de planejamento e orçamento. Que a resposta correta seria a B, né? Não é somente o plano plurianual. Também temos aí a letra E, a letra D, né, para poder avaliar, que é o plano de metas do governo e a avaliação de situação financeira não são instrumentos. E é isso. A gente tem aí essas questões que foi mostrada para vocês. Estou aí para responder alguns comentários. Qualquer coisa, vocês podem enviar um e-mail para aquele e-mail citado anteriormente, e fundap.vc@fundap.sp.gov.br. Aí na próxima aula prevista eu falarei com você, explicarei mais sobre o assunto. Então é isso, pessoal. Até mais. Espero vocês aí na próxima aula, que será daqui 14 dias, né, no dia 23 de abril, na quarta-feira, no mesmo horário, que falaremos sobre créditos orçamentários. Até mais.